E aí pessoal, beleza? Aqui Pedro Brasileiro e este é o RetroGamesBR 3.0. Hoje, seguindo a sugestão antiga, porém ainda válida, do nosso amigo Eric Nascimento, nas gameplays de jogos aleatórios, ele deu a sugestão do Super Nintendo, letra F. Beleza, vamos dar uma futricada no jogo, vamos ver o que a gente acha. Lembrando, jogos aleatórios consiste em pegar jogos que eu não conheço, ou nunca ouvi falar, ou não sei do que se trata, e descobrir a moral do jogo. Fechou, pessoal? Vamos dar uma olhada na lista para ver se a gente localiza alguma coisa diferente. Bom, F1 eu já sei que trata de corrida de Fórmula 1. Esse F0 é joguinho de avião. Faceball, Famicom, Tantei Club Part 2. Olha, tem uns nomes japonês que vem no esquema aqui que já fica mais difícil distinguir. Family Dog, Family Field, Farland Story, tá, Fatal Fury já conheço. FIDA, The Emblem of Justice. Oh, nunca, esse eu nunca ouvi falar. Esse já me chamou a atenção. FIFAs não me chama a atenção. Final Fantasy. Nunca trouxe para o canal nenhum Final Fantasy ainda. Contudo, todavia, entretanto. Porém, a seção de jogos aleatórios consiste em jogos diferentes. Então, eu, Final Fantasy eu sei a moral. Então, não está valendo. Fighter History. Não sei se é de pancadaria ou se é beat up, né? Se é jogo de luta ou beat up. Final Fight. Também já sei a moral. Final Knockout, Final Stretch, Final Set, Fire Emblem. Fire Emblem é aquele que vai andando as pecinhas, né? Beleza, vamos ver se temos mais alguma coisa. Fireman, First Queen, First Samurai, olha só. Fishing Kousen, Fishing deve ser de pescaria. Flashback, Flashback, The Quest for Identity, olha rapaz, que legal. Os Flintstones, Flying Hero, deve ser de aviãozinho. Football Fury, Foreman, For Real. Fortune Quest, olha aí rapaz, os nomes legais. Frank Thomas, Big Hurt Baseball, já entregou que é baseball. Frantic Flea, Frogger, The Frogger é aquele joguinho de atravessar rua com sapo, será? Olha, já chamou atenção. From TV Animation, Slam Dunk. Slam Dunk é o boxeador, né? Se não me falha a memória. Front Mission, Full Power, Full Trolley Racing, Fun Games. Funaki Masa... Ih, rapaz, esse nome não sei nem falar. Funitaron... Cara, eu vou pegar um nome que me chamou a atenção. Não sei se o jogo é bom, mas vamos dar uma olhadinha. Esse First Queen, Fireman, esse First Samurai me chamou a atenção. E o FEDA. Como é que é o nome do bagulho aqui, meu? FEDA, The Emblem of Justice. Olha, eu vou dar uma olhadinha, tem o japonês e o inglês, eu vou dar uma olhadinha no inglês. FEDA, The Emblem of Justice. Vamos ver qual é a moral. Beleza, vamos ver. FEDA, The Emblem of Justice. Nunca ouvi falar, não sei se é... Deve ter alguma coisa a ver com luta, mas não sei se é um RPG, se é tipo um Golden Axe, vamos ver. Até agora nenhuma pista do jogo, realmente eu não conheço. Esse eu posso dizer que é bem diferentão. Tá saindo um dragão ali, tem um carinha falando. Vamos ver, tem que entrar no vilarejo. Esse aí deve ser meu personagem, né? Exército da Libertação, alguma coisa assim. Entendido. Distância, altitude, fire now. Tá, ok, here we go. Vamos ver, o dragãozinho vai me levar, eu acho, pro meu destino. Olha aí, rapaz. Olha ali, rapaz, que legal. Eca. Ei, oh, os bonequinhos correndo. Será que é um RPG? Será que eu bato e faço as coisas? Cadê meu boneco? Olha os cavaleirinhos, beleza, Golden! Tá, meu, os cavaleirinhos estão. Ih, rapaz, mataram o pessoal, são só o pessoal da vila, não são guerreiros. O que operação é essa? Pare de falar, siga ordens. Acho que vai querer que eu mate a bonecrinha ali. Ele parece um centauro. Não sei se ele tá a cavalo, ele é um centauro. Ó, vamos ver, agora acho que aparece parte de luta. Olha, ele aparenta ser um RPG.
Tá, eu tomei dano. Eu não sei se eu sou o Brian ou sou o Arnos. Tá, ele fez sozinho, tá, pessoal? Não fui eu. Não fui eu, não fiz nada. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, eu acho que eu sou. Eu dei um ataque no outro pra gurezinha poder fugir. Beleza, não. Não saquei ainda a moral do. Dos bonequinhos aqui, nem o sistema de batalha, porque tudo foi automático, eu só tô lendo e vendo o que tá acontecendo. Tá trocando a cena de novo. Meu bonequinho tá vazando. Eu acho que ele não. Ele vai, deve estar indo atrás da guriazinha que ele salvou. Ou ele tá futuramente. Aquilo lá tá lembrando fatos passados. Ó, alguém. Alguém chamou ele, eu acho que é aquele cara de lobo. There's no time, save the small talk. Não sei quem, para de falar. Vai fazer alguma coisa pra me libertar ali porque eu não cumpri ordens. Beleza, vamos ver qual é que é a moral. Até agora, não sei se é um jogo de aventura, aparenta ser um RPG. Feda, The Emblem Justice. A trilha sonora é interessante, apesar de ele estar fazendo um trrr no meu ouvido. Não sei se ele é esse trrr é audível pra vocês também. Mas ele dá uns estralinhos nos ouvidos. Tá, aqui. Esses bonequinhos que eu mesmo lembro de joguinho do Pateta. Opa! Agora, ih, agora deu treta. Tem uns guerreiros ali, tem uns que parecem de armadura, um alado. Não sei. Ah, tá, beleza. Apareceu a luta. Trooper! Trooper é o meu amigo. Ele deu um ataque no outro. Esse é o Trooper, recebeu 6 de damage. Tá, o Aim então é meu amigo. Trooper deve ser o inimigo. Deve ser o cara da tropa. Seguiu pro próximo turno. Eu sou o Brian. Ele tá indo sozinho ainda. Eu não sei se eu fico só assistindo as coisas acontecer, pô. Tá, ó, o Trooper, que é o cara da tropa, tomou mais 6 de dano. Até agora o jogo parece interessante, assim, levemente interessante. Os personagens bacaninhos ali, a jogabilidade. Eu não sei porque tá tudo acontecendo, as coisas só acontecem. Eu não escolho nada até agora, tô só assistindo. Olha ali, tem um cara de cachorro alemão. E um cara de cachorro cinza. Eles aparentam ser meus aliados, né? Tô, tô jogando tipo uma magia, um troço ali. Daí eu tô conseguindo escapar. Vamos ver o que acontece. Só tem que acontecer nesse jogo, pô. Ah, chegamos no mapa. Tá piscando o mapa, área 1. Reparation of Chnoror. Como é que é? Chnoror. Sei lá como é que está aí. Reparação de alguma coisa. Tá. A princípio, o que aconteceu? Desobedeci umas horas, fui preso, os cachorros de cachorro foram lá me salvar. Beleza. Tudo normal na vida de um guerreiro da justiça. Aparenta ser um RPG. Deve ter esquema de nível, magias, equipamentos, tudo mais. Classes, guerreiros, magos, enfim. O cara de cachorro alemão ali tá falando comigo ainda. Daqui a pouco eu descubro o nome dele. Aquele ali deve ser o Ein. Eu sou o Brian. Ó, eu não tô fazendo nada, tá, pessoal? Aqui, ó, os bonequinhos estão caminhando sozinhos. Caiu uma sacola ali. Fruta, será que é uma cordinha? Aí, pra ter um molequinho ali pulando. Beleza. O molequinho tá se desculpando. Parece ser tipo um mendiguinho, um ladrãozinho, vai saber. Se chama Tom. Ele é da vila, beleza. Agora vamos em direção à vila. Ó. Ah, finalmente eu posso. Eu posso poder, bom, né? Eu consigo movimentar meu boneco? Não, eu movimento só o. Só esse cursor aqui. Ele não vai pra lá, pô, não faz nada. Tá, ele caminha pra algum lugar. Tá, tio, faz alguma coisa. Vai, tio. Ó, qualquer botão que eu aperto, vai. Não diz. Tá, será que tem mais. Será que é pra cidade então?
Ô boneco, te movimenta, pô. Nenhum. Tá. Algum botão deve fazer alguma coisa. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Tá, ó, esse aqui a princípio era pra identificar onde é que eu tô indo. Nenhum botão faz nada. Nenhum botão faz porcaria nenhuma. Tudo bem. Daí fica eu que nem um palhaço aqui. Ah, se move... ah, apareceu algum botão. Uf. Ah, fala sério. Stay camp. Uma hora depois. Ah, moleque, agora foi. Stay dislocation? Não. Ah, fala sério, era pra voltar. Burro! Tá, pera aí. Tá, yes. Ah, agora ele me acha e a gente luta. Oh, dificuldade. 2 minutos só pra aparecer no mapa. Tá. Deu alguma treta? Não. Todo mundo, meus amigos. Ainda estamos conversando. Aconteceu algo. Apareceu algum inimigo. Aí, ó. Tem... Não. Missão. Stick around too long. There's no way you can lose them. Escape para o norte. Tá. Ah, eu tenho questão de abrangência. É abrangência que posso chamar, como é que é? Até, bom, até onde eu consigo me locomover. E tem turnos, ó. Estão chegando próximo de mim. Ó. Ataque. Ó, ele tá na minha, no meu alcance. Então eu consigo fazer um ataquezinho de espada. O Brian. Mete aí uma espada lá, assim, Brian. Tem uma animaçãozinha interessante. Esse é um bicho. Eu ia dizer sem pé nem cabeça, mas ele só tem pé e cabeça. O Gedo, sei lá, ganhei 15 de experiência. Beleza, agora estamos começando a entender qual é que é a moral do jogo. Cada personagem tem sua abrangência, né? Deve ter alguém que ataca de perto, alguém que ataca de longe. Bom, esse aqui aparenta ter um arco e flecha. Será que eu consigo atacar ele de algum lugar? Não, ele ainda está longe. Então, provavelmente ele vai tomar dano já na próxima. Não, o meu principal vai tomar dano. Ah, droga. Olha ali, rapaz, um slime. Como é que é? Melt Gel. Que legal esse slime. Recebi só 2 de dano? Ah, beleza. 2 de dano é suportável, vamos dizer assim. Será que vai todo mundo me atacar? Ih, rapaz, mais um slime. Olha, legal, ele tem um esqueleto. Ele levanta e gospe, ó. Será que vai dar 2? Beleza, mais 2 de dano. 2 em 2 dá... é suportável, não tem ruim. Tá, agora eu posso atacar, será? Vamos atacar da espada. Vamos ver qual é o ataque desse aqui. Esse aqui é o Aim. Ele é legal, parece um samurai canino. Beleza, já você foi pro saco. Melt Gel. Meltdowns. Meus personagens têm cada um seu turno, né? Não sei se conta algum ponto de speed ou alguma coisa para determinar quem é a vez de quem. Ou é simplesmente uma vez para cada um. Tá todo mundo atacando, só o meu principal, que é o Brian. O Brian tá tomou 2 guspidas e uma mão usada que sai de dentro da boca do bicho, que só tem pé e cabeça. Meter um ataque aí. Vou matar esse. Vou matar o slime, porque o slime me dá 2 de dano, né? Aquele bichinho com pé e cabeça só me dá 1 de dano. Só o Brian tá tomando ruim, rapaz. É legal o desenho, né? A animação do slime tomando dano e indo pro saco. É bem legal, apesar que a vida dele ainda tá com barrinha, mas no número aparece 0 e 12. Beleza, vencemos mais uma. Esse RPG ele é bem...
Ele é diferentezinho um pouquinho assim do que eu tô acostumado, que geralmente a gente chega numa partida, só vai escolhendo ataque, desataco, essa turno, aqui tu movimenta, tem seu turno e tudo mais. Não é ruim, é bem interessantezinho. Feda, The Emblem of Justice. Vamos ver se eu consigo atacar agora. Vamos atacar esse monstrinho aqui. Esse aqui, ó, rapaz, esse aqui é um arqueiro. Esse aqui poderia ter ficado mais de longe. Esse aqui de perto dá bastante dano. Tomou 13, aí todo mundo com vida baixa. O Dora, o nome do meu cachorro sniper de flecha. Dora. Agora tem só o monstro dele. Beleza, vamos dar um espadado nele. É o último, é o bichinho que tem pé e cabeça. Só. Vamos ver o que ele faz. Espadaço e acho que finaliza. Bom, sisteminha de batalha já descobrimos, já estamos pegando experiência. Até agora só ataques básicos, né? Magias e tudo mais não foram exploradas. Vencemos esse turno. Vamos ver se tem alguma animaçãozinha. Mission End. Battle's Order. DM. Inimigos aniquilado. Your party tem 21 shells. For shells deve ser as moedinhas. Your title changes up the belt. The battle. Phantom. Oh. Alguma treta de fantasma? Deu Phantom ali, alguma coisa? Bom. A princípio, conhecemos o jogo, Feda, The Emblem of Justice. Pessoal, se vocês curtiram essa gameplayzinha diferente para apresentar o jogo, por favor, deixem o likezinho, muito importante que dê aquela força, a gente agradece sempre. Esse aqui é da nossa série de jogos aleatórios, agora do Super Nintendo. Beleza, pessoal? Traremos Mega Master e Nintendinho nas próximas gameplays de jogos aleatórios. Não se esqueça de mandar sua sugestão, né, de console e letra para a gente ir dando uma dinamizada na série, certo? Muito obrigado e até a próxima.